na hora da previsão do tempo. Pois é, tá na hora de saber como que ficam as temperaturas para Três Lagoas e região. Nesta terça-feira, Três Lagoas iniciou com a mínima de 18 graus e a máxima será de 32 graus. Temos um dia ensolarado, céu com poucas nuvens e não tem previsão de chuva para hoje, viu gente? Mas amanhã as temperaturas sobem um pouquinho por aqui, viu? A mínima será de 19 graus e a máxima de 34 graus aqui em Três Lagoas. Vamos ver então como que fica no playout as outras cidades e região aqui do Mato Grosso do Sul. Três Lagoas, como eu disse, fica 18 a mínima e 32 a máxima. Brasilândia fica em 17 graus a mínima e 32 graus a máxima também, lá com poucas nuvens, dia ensolarado, sem previsão de chuva. Água Clara também faz aí a mínima de 21 graus, ó, um pouquinho mais lá em cima, né? E a máxima de 33 graus. Próximo aqui é Aparecida do Taboado com 19 graus de mínima e 33 graus de máxima. Paranaíba está com 20 graus com a máxima de 34 graus. E Inocência, 17 graus de mínima, um dia ensolarado, também com poucas nuvens e a máxima de 32 graus. Israel, é com você.